Fala, rapaziada, MTB Brasil, casal 77, partiu mais um treino, bora treinar, tá todo mundo treinando, dá os parabéns pro Vitão aí, foi participar da corrida lá no Quilombo, ganhou, ficou em sexto na geral, é isso aí, Vitão, mete marcha, acertar vocês, rapaziada, tá louco, olha, vixe Maria, galera, vamos lá. O vídeo hoje, eu vou filmar pra vocês a subida dos 7 minutos, beleza? Então o que eu vou fazer? Eu não vou falar muito aqui, preciso que o vídeo não ficar muito longo. Eu vou gravar a subida inteira, na íntegra, desde lá de baixo. Vou tentar baixar meu tempo lá. É difícil, moçada, porque quando eu baixei meu tempo lá, eu tava treinadinho, tá? Mas eu vou tentar baixar meu tempo lá. Meu tempo lá é 17:30, 17 minutos subindo. Vamos ver o que eu faço. Vou entrar fazendo força, tá? Tentar fazer força no meio e vou fazer força até o fim. Então é assim, moçada, não vai dar pra mim falar muito com vocês. Vocês sabem disso aí, todo mundo pedala, sabe que quando você tá fazendo força, não tem como falar. Às vezes o vídeo fica meio mudo aí, mas é porque não tem como, galera, fazer força e falar. Então vou tentar fazer força no máximo. Vou meter marcha e vamos ver quanto tempo a gente vai subir, fazer a subida, belezinha? Então eu vou sair daqui de Ourinho, Bahia, lá no 7 eu volto com vocês. A subida do 7, na íntegra. Vamos que vamos, moçada. Partiu. 7-9. Em cima, vamos ver o que dá. Já tá valendo, já. Tô morrendo. Fala, rapaziada. Então é isso aí, ó. Entrei no 7 minutos, uma velocidade boa. Quando eu baixei meu tempo, galera, eu entrei nesse ritmo. Estou passando agora aqui o Buzzbeer, pedalando em pé. Vocês viram que eu já tava morto aí já, ó. Minha respiração já tava já além da conta, as pernas já tava fritando. Eu tentei controlar a respiração, tentei controlar os batimentos cardíacos, rapaziada. Vocês vão reparar aí que daqui a pouco eu vou passar essa parte aqui, da chácara aqui do lado direito. E eu vou tentar controlar a respiração, respiro pelo nariz, solto pela boca, tal. Perco um pouco de tempo nesse trabalho, que eu tenho que tirar um pouco o pé. Mas eu tento dar uma aliviada aí. A meta era fazer força a subida inteira, galera. E realmente eu fiz força aí a subida inteira. Eu poderia ter pedalado um pouco mais em pé, porém não achei que tava bem, tava girando legal. Realmente eu subi uma marcha mais pesada, moçada. Eu consegui fazer força uma marcha mais pesada. Mas é isso aí. Então vocês vão assistindo aí e eu vou narrando pra vocês. Nessa parte, moçada, vocês estão reparando minha respiração? Eu tô tentando controlar. Ali eu dei uma olhada no Garmin. O batimento cardíaco foi para 173, 174, 174. Aí eu dei uma tirada de pé. Vocês estão reparando que eu dei uma tirada de pé. Respiro pelo nariz, solto pela boca. Para tentar
se passar a segunda parte ali que tem mais os topzinhos, mais inteiro, moçada. Então eu dei uma aliviada na marcha e tal. Girei mais. Pode ver que aqui é um falso plano. Daria até para fazer mais força, mas é um falso plano. Então eu mantive aí, consegui abaixar o batimento cardíaco. Caiu para 169, 168. Então eu tô indo. Agora mais para frente aqui vai ter outro topzinho. Aí eu vou tentar apertar um pouquinho mais. Bom, voltamos aí, moçada. Olha aí, esse trecho, galera, é um trecho mais plano, um pedacinho plano só, dá em 10 metros. Aí você já entra nesses, vai ter três topzinhos agora, chato, moçada, chatinho, que vai minando suas forças. Vocês podem ver que eu tô mantendo a velocidade, moçada, 9, 10 km por hora. E eu poderia ter pedalado em pé aqui, porém, devido ao terreno, tava meio liso devido à chuva, então eu preferi pedalar sentado, tá, moçada? Ah, só para ciência de vocês, para vocês saberem, essa subida total, galera, ela tem 4 km e 200 metros, tá? E o meu tempo recorde nessa subida, moçada, é 17 minutos e 21 segundos, tá? Então eu continuei subindo aí, ó, fazendo forças. Pode ver que a inclinação aqui já aumenta, galera. Mas eu consegui manter um ritmo bom, porém, estou bem ofegante. Vocês estão ouvindo aí que eu estou bem ofegante. Yeah.
Bom, vamos lá, vamos continuar a subida. Vocês estão vendo aí, estão assistindo, ouvindo, que a respiração continua na mesma. E eu continuo subindo mais ou menos. Agora dei uma caidinha pouco a velocidade, que é o topzinho, mas a velocidade eu tentei manter a mesma. E os batimentos cardíacos mantendo o mesmo, galera. 169, 170 batimentos cardíacos por minuto. E continuamos subindo. Estamos chegando quase na metade da subida, galera. Na metade da subida vai dar um alívio. Aí eu vou falar pra vocês aí que eu não dei esse alívio. Eu desci marcha e tentei apertar mais. Chegamos à primeira parte mais plana aí da subida, né? A mais pouquinho pra cima aí tem uma parte um pouco mais plana. Porém, galera, tá chegando na pior parte. Antes de chegar lá em cima nas poças d'água, vocês vão ver que eu passei nas poças d'água, tem uma parte chatinha. Essa parte aqui, galera, é a parte quando estamos subindo de boa, tá conversando, é a parte que a gente tira o pé, dá uma respirada, conversa e tal. Mas vocês vão reparar aí que eu desço uma marcha, tento fazer força, dou uma mantida na velocidade. Lembrando, eu tento acertar minha respiração. Puxo pelo nariz, solto pela boca, endireito o corpo, para dar aquela restabelecida na subida. É essas partes mais planas assim que eu tento me estabilizar de novo. Porque você começa a fazer muita força, começa a sair do giro. Aí você tem que voltar de novo pro giro, galera. Por isso que é muito importante o Garmin e uma cinta cardíaca. Então agora tá chegando a pior parte, eu vou falar pra vocês a pior parte. Ai, ai. Bom, galera, chegou na pior parte, na minha opinião, tá? Pode ser que outras pessoas subam aqui e acho que não tem pior parte, mas pra mim é a pior parte. Por quê? Já tô vindo subindo, já tem uns 3 km já de pedal, fazendo força, moçada. E eu chego na temida pedrinha branca, ó. Vocês podem ver que a terra é mais clara, tem umas pedrinhas aqui na frente. Galera, é a pior parte, é a parte que eu acho que é mais inclinada, tá? E a parte que você já chega cansado.
Muitos anos atrás, o 7 minutos não era assim mais largo, né? Ele era bem mais estreito, só passava moto e bike. Hoje passa jipe, caminhão, caminhonete, então por isso que ele é mais largo. Porém, antigamente era a parte mais dura, né? Porque você faz bem um tobogãzinho, sobe e desce. E passei bem, eu achei que passei bem, foi a parte que eu aliviei mais marcha, tá, galera? Foi a parte que eu girei mais, deixei a bike mais, ela flui mais, não tão pesada. Porque depois que você passa o topzinho, a pedrinha, tem mais esse aqui, ó. Aí vai entrar uma reta que dá pra descansar. Porém, essa parte aqui é pior. É a parte que você já chega cansado, igual eu falei, você já chega cansado e frita. Porque é a parte mais inclinada aí. E dá mais porcentagem aí na inclinação, galera. Aí agora eu vou entrar na parte mais plana, que vai dar pra mim conseguir controlar melhor a respiração e tentar baixar meus batimentos cardíacos. Vocês estão vendo aí que é uma parte mais plana. Eu consegui até tomar uma água, respirar, baixar mais ainda o batimento cardíaco para chegar no final aqui, galera. Agora estamos chegando no final. Tem uma pequena descidinha aí, mas aí é importante embalar, galera. Sem entrar embalado na penúltima subida que tem, né? Porém, tinha uma poça d'água, galera, e eu perdi um pouco de tempo nessa poça d'água. Vocês vão ver agora aí que eu entro embalado, né? Atenção, ela já entra fazendo força. Eu sabia que ia ter uma poça aí, mas eu falei, ah, vai ter um trecho seco. Mas não tinha. Vocês podem ver que eu vim pra cá. A bicicleta deu uma atolada e eu perdi um pouco de tempo, galera. Podia ser que se eu passasse do lado de lá, eu ia passar mais liso, né? Mas fazer o quê? Agora eu entro no último falso plano aqui, que é chatinho também. Eu pedalo um pouco em pé, um pouco sentado, para tentar passar ele aí o mais liso possível, né? Essa parte, na minha opinião, foi a parte mais crucial. Foi a parte que eu perdi um pouco de tempo. Vocês viram que a velocidade deu uma caída, tá? E aqui em cima já tem um outro topzinho. E infelizmente aqui eu acho que eu perdi um pouquinho de tempo, que se eu não tivesse perdido, chegaria melhor lá em cima, né? Mas, igual eu falei, eu já tava já ofegante, tava com as pernas ficando. O que eu fiz? Eu optei em girar para tentar terminar sprintando, né? Mas vocês podem ver que é uma partezinha mais chata, mais dura. A velocidade caiu. Agora entra na última reta aí, moçada. Na última reta e no último falso plano. Bom, vamos lá, para terminar, deve estar faltando 100, 200 metros. Mais uma poça, essa eu consegui passar mais fácil, passei pelo cantinho aqui. Agora, moçada, é o seguinte, o que você tem, você dá. Porque já está acabando, não tem muito o que fazer, então eu falei assim, bom, vamos girar, fazer força para terminar. Aí tem uma parte que o terreno é mais esburacado e tal, mas passei legal até, moçada, passei legal. Agora comenta aí, dá um pause no vídeo aí, comenta aí o que vocês acharam.
baixei meu tempo ou não baixei meu tempo? Eu já vou falar para vocês aí já se eu baixei ou não. E agora o final, moçada, igual eu falei para vocês, tem um falso plano, tá? É um falso plano. Aí tem um topzinho aqui agora e acabou a subida. Ali na frente ali acabou a subida. Bom, eu vou falar para vocês aqui se eu abaixei o tempo ou não, galera. Vamos ficar com esse climão aí. Galera, infelizmente, por segundos eu não consegui baixar meu tempo, tá? Meu tempo aqui é 7:21, eu fiz 8:11. Eu vou deixar a imagem do lado aí para vocês verem a subida e o tempo que eu fiz, tá? Eu fiz 8 minutos e 11 segundos. Porém, galera, igual eu falei, pelas circunstâncias que eu estava, eu achei que eu terminei bem o pedal, beleza? Então agora vamos descer aí, vamos terminar o pedal na Muriçoca. Comenta aí, galera. Comenta aí o que vocês acharam dessa subida aí. Bora, bora comentar. Deixa eu me recuperar. Já falo com vocês. Bora. Rapaziada, já subi a Muriçoca. Então vou ser breve, galera, para não ficar o vídeo longo. Vocês viram aí que eu subi os 7 minutos. Eu não deu para saber se eu peguei meu tempo ou não, porque eu cheguei lá em cima com a média de o tempo de 18 aqui na câmera do vídeo, 18:30. Eu liguei ali um pouquinho antes e eu acho que eu fiquei na média dos 17 minutos aí. Tá? Então eu não sei se eu bati, eu vou deixar meu tempo aqui do lado batendo ou não, tá? Mas esse aí foi o vídeo que eu queria mostrar para vocês. Vamos treinar para a gente conseguir baixar mais tempo nos 7 minutos. É difícil, é duro, vocês viram, né? Eu subi, eu coloquei a narração para vocês aí na hora do vídeo. Na hora que eu tava gravando, não tem como falar, moçada. Então, mas eu subi na média aí do coração, estavam 172, 173. Subi tentando controlar os batimentos cardíacos, mas é difícil, moçada, subidinha ali. Eu tô um pouco cansado ainda que eu comecei a fazer academia, tô com um pouco o corpo dolorido. Mas não é desculpa não. Mas vamos melhorar, vamos treinar mais. Tá aqui um tempo, né? Vem de novo e sobe de novo moeda. Beleza, rapaziada? Então, muito obrigado a todos vocês aí que estão fazendo parte do canal. 1.300 inscritos aí. Show! Bora, partiu pro 2.000. Vamos ver se esse ano a gente consegue bater 2.000 inscritos aí. Beleza, galera? Você assiste o vídeo aí, indica pra um amigo aí, manda no grupo de pedal. Comenta o que vocês querem assistir, o que vocês querem ver. Dê dica, rapaziada, galera. Vocês viram eu subindo moeda aí, dê dica. O que eu poderia ter feito, onde eu poderia ter apertado mais ou não. Mas é isso aí. No próximo vídeo a gente conversa mais. Beleza, moçada? Fica todo mundo com Deus. Com as bênçãos de Nossa Senhora Aparecida, que ela é nossa mãezinha. Já se inscreve, curte, compartilha, manda pra todo mundo, igual eu falei pra vocês aí. Beleza? Então, partiu casa. Senão o vídeo fica longo. Abraço, fui. Opa, buraco. Até o próximo.